Você que curte meu canal, mostrar aqui como é que funciona o som de uma igreja simples, comum. Você está vendo o amplificador da Unique, mas preciso o ZX300, que dá em RMS 100 watts por canal. Esse amplificador é interessante, está numerado aqui do 0 até o 10. Interessante que você use no 10, né? Que em alguns amplificadores é o 0 dB. Vamos para a mesa também, a mesa simples, o canalzinho de marcha, né? Que também está precisamente aqui no volume 6, que também vai dar mais ou menos o 0 dB em alguns consoles grandes, entre o 8 e o 6 é o 0 dB. Aí você já faz também o sinal de ganho, você já deixa mais ou menos, né? No 3 ou no 4. Sinal de agudo, sinal de grave, deixa tudo flat, que dá bom.